A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Lucas capítulo 15, versículos 8 e 9, que nos diz assim a palavra de Deus. Ou qual a mulher que, tendo 10 dracmas, se perder uma dracma, não acende a candeia, e varre a casa e busca com diligência até achar? E achando-a, convoca as amigas e vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque já achei a dracma perdida. Amém, irmãos? A parábola da dracma perdida aparece numa série de sermões de Jesus sobre o reino de Deus. Nessas ilustrações, o mestre mostra de forma prática como os perdidos são preciosos quando encontrados no seu reino. A moeda não tem valor nenhum enquanto perdida, mas nas mãos certas ela poderá dar muito proveito ao seu dono. Do mesmo modo, nós, quando perdidos do nosso Salvador, não tínhamos valor nenhum no mundo, mas quando encontrados por ele, a festa no céu, em celebração do resgate sublime pelo alto preço pago na cruz. A moeda perdida em casa também faz nós pensar sobre as coisas importantes que perdemos no lar. O diálogo, respeito, compreensão, paz, fidelidade, perdão, enfim, o amor. São valores importantíssimos que deixamos esquecidos em alguma gaveta do rancor ou empoeirados atrás de algum móvel pesado de sofrimento. Busque encontrar esses princípios importantes para você e sua família e não os perca de vista. Deus lhe tornou precioso ao ser encontrado por Jesus Cristo. Torne a sua casa, seu trabalho e as pessoas à sua volta preciosas pelo cuidado e amor expressados por eles. Irmãos, você é uma porta-joias valioso, tá? Eu tenho aqui cinco pontos para vocês. Primeiro, abra o seu coração para Jesus Cristo, se ainda está perdido e sem esperança eterna. Segundo, ore e agradeça por ter sido encontrado pelo Rei. Ele lhe tornou um tesouro precioso e útil para o reino de Deus. Terceiro, encontre na Bíblia o seu verdadeiro valor junto a Cristo. Leia e estude diariamente. Quarto, reflita sobre a sua casa e faça das mágoas do passado. Perdoe, tirando o lixo, e reorganize com amor e dedicação o seu lar. Quarto, dê o primeiro passo e reconheça o real valor da família, enquanto os tesouros escondidos em cada pessoa. Quinto, ame as pessoas e use as coisas, não o contrário. Amém, irmãos? Vamos falar com nosso Deus neste momento. Pai amado, Pai querido, neste momento, Pai, eu quero agradecer a Ti, Senhor, porque um dia, Pai, eu fui uma dracma perdida, meu Deus. Mas hoje, Pai, eu sou muito grata a Ti, Senhor, porque o Senhor me achou, meu Deus. O Senhor mudou a minha vida, Pai. O Senhor, meu Deus, cuida de mim, Pai. O Senhor cuida de todos os detalhes da minha vida, Pai.
O Senhor cuida da minha família, o Senhor cuida do meu lar, o Senhor cuida do meu trabalho, o Senhor cuida de tudo para nós, ó Deus. Pai, muito obrigado, Senhor, eu te glorifico por tudo isso, Pai, no nome santo e poderoso de Jesus, ó Deus. Eu te glorifico, Pai, porque eu não sou mais uma dracma perdida, Pai. Obrigado por tudo, meu Deus, Pai Todo-Poderoso. Eu agradeço a Ti, Senhor, porque a partir do momento, Pai, que o Senhor nos acha, meu Deus, nós encontramos, Pai, tudo também que estava perdido em nossas vidas, Pai, que é o diálogo com a nossa família, o respeito, o perdão, a fidelidade, a paz. Tudo o Senhor nos dá de volta, Pai, para sermos felizes, meu Deus. E eu me sinto, Pai, muito feliz, Pai, que enfim, Pai, encontramos o amor, meu Deus. O amor, Pai, que é tão importante para o Senhor, meu Deus, porque o Senhor é amor, o Senhor é paz. O Senhor é tudo de bom para nós, ó Deus. Pai, sabemos, Pai, que todos têm valor para o Senhor, meu Deus. Basta aceitar, Pai, aceitar o Senhor, meu Deus, como seu único Salvador, meu Pai, porque eu aceitei e aceito, Pai, no nome santo e poderoso de Jesus, porque eu sei, Pai, o quanto o Senhor transforma a nossa vida, meu Deus, o quanto o Senhor guerreia por nós, Pai, o quanto o Senhor, Pai, faz, Pai, de tudo para nos fazer felizes, Pai. Obrigado, Senhor. Obrigado pela transformação. Obrigado, Senhor. E peço a Ti, Senhor, que o Senhor encontre, Pai, todas as dracmas perdidas, que estão perdidas nesse mundo, Pai. Ó Deus, eu oro a Ti, Senhor, pelas nações, ó Pai. Que o Senhor faça essas nações, ó Deus. Meu Deus, encontrar a paz, o amor, meu Pai. Esse amor tão lindo que o Senhor tem por nós, ó Deus. Que o Senhor abençoe, meu Deus, cada nação, Pai, com Teu amor, meu Deus. Ó Senhor, dê livramentos, Pai, dê proteção, meu Deus. Pai, que o Senhor abençoe a cada um no nome santo e poderoso de Jesus, ó Deus. Pai, eu oro por aqueles que estão nos hospitais, nos asilos, nos orfanatos, Pai, nos presídios, Senhor. Eu peço que o Senhor abençoe a cada um, Pai, conforme a Tua vontade, conforme o Teu querer, meu Deus. Eu oro a Ti, Senhor, pelos irmãos, ó Deus, que estão neste momento orando comigo, Pai, ouvindo a Tua palavra, meu Deus. Ó Jesus, que o Senhor também abençoe, Pai, em tudo, Pai, que eles precisarem, que só o Senhor sabe, Pai, do que eles precisam, meu Deus. O Senhor abençoe no nome santo e poderoso de Jesus. Eu oro a Ti nesse momento também, Senhor, pedindo as bênçãos do Senhor para o projeto A Marca da Promessa, para o irmão Márcio que está à frente desta obra, meu Deus, que o Senhor abençoe também a vida dele, Pai, e saúde, Pai, no nome santo e poderoso de Jesus. Senhor, eu entrego em Tuas mãos, ó Deus, e peço que abençoe a nossa noite, Pai, que o Senhor abençoe o nosso sono, os nossos sonhos, Pai, que o Senhor esteja conosco, Pai, durante a noite toda, Senhor, sempre nos abençoando, sempre nos guiando, nos protegendo, Pai. Ó Jesus, e no amanhecer, Senhor, que o Senhor amanheça junto conosco, Pai, e nos dê um lindo amanhecer, meu Pai. Ó Deus, é em nome de Jesus que eu te faço essa oração, Pai. Em nome de Jesus. Amém e graças a Deus.